Hoje vamos aprender mais sobre o cromo. Meu nome é Andréia Torres, eu sou nutricionista com mestrado, doutorado, pós-doutorado na área de saúde. A função biológica exata do cromo não é completamente compreendida. Acredita-se que esse mineral potencialize a ação da insulina por influenciar a sua interação com os receptores desse hormônio. A insulina é produzida no pâncreas e é o principal hormônio responsável pela regulação do metabolismo da glicose, mas também desempenha outras funções em metabolismo de lipídio, devido à relação entre hiperglicemia, hiperinsulinemia e hipertrigliceridemia, ou seja, a elevação de glicose, o açúcar no sangue, insulina e triglicérides, que é a forma como guardamos, como estocamos a gordura. Ao cromo têm sido atribuídas também outras funções fisiológicas, como a regulação do funcionamento da glândula tireoide, do metabolismo proteico, apesar de não entendermos ao certo os mecanismos de ação do cromo em todas as reações. Contudo, em relação à insulina e ao metabolismo de glicose, parece que o cromo potencializa a ação da insulina, aumentando as suas vias de sinalização e também atenuando os reguladores negativos da sinalização da insulina, aumentando a atividade de AMPK, hiperativando a captação de glicose celular e atenuando também o estresse oxidativo. Por tudo isso, alguns pesquisadores também defendem que uma ingestão adequada de cromo pode atenuar a vontade de consumirmos açúcar, de consumirmos doces. E o cromo está presente na levedura de cerveja, na pimenta malagueta, nas ostras e também em suplementos. Só que a absorção do cromo é bem baixinha, sendo que o cromo orgânico é melhor absorvido do que o cromo inorgânico. Essa absorção acontece no intestino, principalmente por difusão passiva, e a excreção acontece tanto na urina, quanto no cabelo, quanto no suor, e no caso de compostos de cromo orgânico, também através da bile. O cromo orgânico nos suplementos é extraído geralmente da levedura de cerveja, e estudos em diabéticos mostram que doses de cromo orgânico várias vezes ao dia são mais interessantes para o controle da glicemia do que o cromo inorgânico, que está presente em vários suplementos na forma de cloreto de cromo. Devido ao papel do cromo na resistência à insulina, na regulação da glicose, no metabolismo lipídico e também na redução da vontade de consumo de açúcar, a suplementação com cromo pode ser interessante para quem deseja perder peso. Uma revisão Cochrane avaliou o efeito da suplementação com cromo no excesso de peso em doses de 200 microgramas por dia e 1.000 microgramas por dia, num total de 622 pessoas, constatando que a suplementação com cromo, comparativamente a um placebo, a uma substância sem efeito qualquer, levou a uma perda de peso superior de 1,1 quilo. Contudo, o estudo considerou essas evidências ainda de baixa qualidade. Outro estudo avaliou o consumo de cromo em mulheres negras nos Estados Unidos. Elas tinham excesso de peso, faziam uma dieta moderada em calorias e receberam 200 microgramas por dia de cromo na forma de picolinato de cromo, 3 vezes ao dia durante 8 semanas. E foi observada uma redução significativa de gordura corporal com preservação de massa muscular. Porém, estes resultados não se repetem em todos os estudos, e em relação ao estresse oxidativo, alguns estudos mostram que a suplementação melhora, ou seja, atenua o estresse oxidativo, reduz a quantidade de radicais livres e dos seus subprodutos em indivíduos diabéticos, mas não faz o mesmo em pessoas não diabéticas, podendo até ter o efeito contrário se a dose for grande, de aumentar o estresse oxidativo. Mas você pode manter um consumo adequado de cromo com frutos do mar, com ovos, com aveia, linhaça, chia, arroz integral, e o cromo também vai estar em menores quantidades em frutas como uva, maçã, laranja, em vegetais como espinafre, brócolis, alho, tomate e também em leguminosas como feijão e soja. Para melhor absorção do cromo, já que ele tem uma absorção baixa, o ideal é ter uma fonte de vitamina C junto na dieta. E existem ótimas fontes de vitamina C na natureza, como acerola, como pimentão, laranja, morango, kiwi, limão. Ou seja, as fontes de vitamina C são muito variadas. Mesmo assim, existe muita gente com deficiência de vitamina C sem necessidade, porque as fontes de vitamina C costumam ser bem baratas.